I spotted an enemy soldier. I spotted a hostile soldier. Dois. Opa, dois, finalmente. Acabou. Olha lá uma visão da fora. Que beleza. Солдата вижу, вражеского. É isso aí, pessoal. Parece que agora essa etapa de configurações está chegando ao fim, o que significa que os vídeos do canal voltam a sair diariamente. Ou seja, se você ainda não se inscreveu, essa é uma excelente oportunidade. Spooky. E era isso por hoje. Até a próxima. Uma boa noite pra você e até amanhã.